agradecer a presença de todas as servidoras e todos os servidores que estão presentes no nosso ato. É o nosso primeiro ato em 5 ou 6 anos dos servidores públicos na rua, e é por isso que é um tremendo orgulho para a diretoria contar com a presença de todos vocês. Já está na nossa hora, a gente vai partir então para a Prefeitura Municipal, passando aqui pela Humberto Pescarini, depois descer até a Câmara Municipal, passando pela 9 de julho. A ideia é minha, o governo do povo do França, então o governo do confiança, ele dá sem eles cumprir. Agora nós pagaremos uma regrinha, nós temos que andar junto à cidade, nós que trabalhamos na cidade, nós que estamos aí cuidando da cidade, ajudando. Então, nós precisamos respeito, uma precisa que eles olhem para nós. São Paulo. Está em discussão única a moção 112 de 2013, de urgência de autoria dos vereadores Valdir Barreto, Rodrigo Paixão e Marta Leão. Nenhum dos vereadores querendo discutir, está em votação única. Os vereadores que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado por 14 votos favoráveis e nenhum contrário. Senhor presidente, solicito dispensa da leitura das indicações. Dispensa. Expediente recebido de diversos.